Tô no gelo. Tô no gelo. Parache de guisão, tá? Batata com as novas? Bom, a situação do 24 reverteu. Agora a gente está jogando na vantagem. Não estamos mais sofrendo a covardia. Agora nós estamos aplicando a covardia. No 12, o DJ tá com um minerete lá, bazucando o rabo dele. E aqui no 24, os bonecos da Shutdown começou a desaparecer. Mas antes eles colocavam uns 5 PT na praça, 4, 3. Hoje eu acho que deu só umas duas. E mesmo assim a gente ainda ganhou a praça, os picos da manhã, as praças, tudo. Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma. De 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax, do Mira para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo seu pacotinho com desconto.